É isso aí, pessoal. Domingo, 6 de novembro de 2016. Estou aqui em Santos falando sobre o VLT da Baixada Santista, mais precisamente no cruzamento das avenidas Conselheiro Nebias com a Avenida General Francisco Glicério. E do outro lado, temos a Avenida Afonso Pena, onde as obras do VLT vão se aproximando. Tanto que agora já há uma interdição parcial aqui na Avenida Conselheiro Nebias, de modo a serem instalados os trilhos. Então, uma pista centro, em sentido centro da Conselheiro está interditada para que os trilhos já comecem a atravessar aqui. Claro que a avenida não pode ser totalmente interditada por conta de ser uma avenida de grande movimentação, né? Então, eles vão fazer como fizeram lá na costa, interditar uma parte, desviar o trânsito e fazer aí a instalação dos trilhos. Vamos dar uma olhadinha aqui na parte geral aqui da Avenida Afonso Pena, para vocês terem uma ideia da interdição. Mostrando aqui como é feita essa interdição. Então, a pista ali, olha, vocês percebem que a pista está interditada, meia pista da Conselheiro, e os trilhos já podem ser instalados ali. Depois, obviamente, que eles vão fazer o contrário, interditar esta pista, né, para poder fazer a instalação dos trilhos deste lado. Vamos dar uma caminhada aqui até o canal 3 e eu vou mostrar para vocês aqui, olha, um pouquinho a estação que fica, a estação Conselheiro Nebias, que é essa estação aqui. Como eu falei para vocês, é uma estação diferente das estações que a gente tem visto do VLT da Baixada Santista. Por quê? É uma estação onde os trens vão parar, não vão parar lado a lado, vão parar uma parte aqui em sentido ao porto e em sentido a São Vicente vão parar um pouco mais adiante. Isso por conta da Avenida Francisco Glicério ser estreita, né? Notem também que ali foi vai ser reconstruída a ciclovia que margeia o VLT. Por isso eu não estou passando ali do lado, né? Para localizar vocês, a Avenida Francisco Glicério. Aqui é o prédio da Unimes, Universidade Metropolitana de Santos, campus da Faculdade de Educação Física. Esta tá aqui, ó, a estação está sendo preparada e nós vamos até o canal 3, que é a Avenida Washington Luiz, onde também está havendo a instalação de trilhos do VLT. Lembrando que esta obra do VLT, ela liga a cidade de Santos a São Vicente. Em Santos, ela parte da estação Porto, que fica na esquina das avenidas Senador Dantas com o Conselheiro Rodrigues Alves. Depois ela vai margeando um trecho que era ocupado pela estrada de ferro Sorocabana, entre as casas, até a rua Campos Melo. Depois ela vai para o centro da Avenida Afonso Pena e depois percorre todo o centro, pelo canteiro central, vamos dizer assim, da Avenida Francisco Glicério. Diferentemente de como era a estrada de ferro Sorocabana, que vocês recordam, ela ficava bem junto àquele muro ali. Então, e ela vai seguindo o antigo trajeto. Depois, pertinho ali do canal 1, ela assume de volta o antigo trajeto da estrada de ferro Sorocabana. Ou seja, e isso vai percorrendo São Vicente, passa por aquele túnel antes de ir para São Vicente, passa por aquele túnel que já existia, só que fizeram um alargamento, porque aquele túnel era um túnel ferroviário de uma linha férrea só. E eles alargaram o túnel para que pudesse haver a ida e volta do VLT, né? Então aqui você já percebe que há trilhos.
aqui na Glicério. Bom, continuando o trajeto, aí segue São Vicente, vai passar por baixo de um viaduto novo que não existia antes, né? Vai passar por baixo da Rodovia dos Imigrantes, um viaduto que foi construído, e depois tem a estação final, pertinho ali da ponte sobre o Canal dos Barreiros, que é aquela ponte que liga a área insular à ilha, à área continental de São Vicente. Então aqui, olha, estamos chegando no Canal 3. Aí, no futuro, há outros planos, por exemplo, o VLT indo até o centro de Santos, até o Valongo. É um projeto. Vamos aproveitar essa faixa de segurança aqui e atravessar aqui para ver, para a gente ter uma noção bem legal aqui, ó. Então aqui nós já temos os trilhos instalados, né? Falta agora a parte elétrica, a parte de acabamento, né? E esse trecho é um trecho complexo, porque há muitos cruzamentos com vias importantes aqui, né? Então, aqui houve necessidade de fazer várias mudanças, várias modificações com relação ao trecho. Vamos atravessar aqui. Vocês lembram que esta pista não existia, esta faixa de trânsito era onde passavam os trilhos da estrada de ferro Sorocabana. Havia uma ponte ferroviária. Hoje em dia existe aí uma pista para carro, justamente para fazer o trajeto do VLT. Então aqui é a Avenida Washington Luiz, o Canal 3. Estou mostrando para vocês essas obras que ainda faltam, né, do VLT, que justamente é o trecho que falta para fechar o circuito, quer dizer, fazer a ligação total entre a estação, entre a garagem lá no Macuco, a garagem no Macuco e a linha que já está em operação em São Vicente. Então, vamos dizer assim, finalizando esta ligação dos trilhos e a parte elétrica, obviamente que a gente vai ter aí o circuito, vamos dizer assim, fechado, né? Vamos dar uma olhada aqui de perto aqui. Então aqui, olha, aqui era a antiga pista de carros. Os carros passavam por aqui na Avenida Glicério, Francisco Glicério, e o VLT agora passa por aqui. E aqui era onde ficavam os trilhos da Sorocabana. Isso há muito tempo atrás, né? Mas até pouco tempo a gente passava por aqui e via os trilhos, como eu mostrei já para vocês em antigos vídeos, né? Lembrando que hoje é domingo, hoje é dia de feira nesse trajeto, nesse trechinho aqui da Glicério, entre o Canal 3 e a Avenida Ana Costa. Então, temos aqui uma série de interdições. Mas é isso aí, pessoal, mostrando um pouquinho de Santos, um pouquinho do VLT. Lembrando que este vídeo é um vídeo independente, ele não está ligado a nenhuma obra do VLT, não está ligado a nenhum tipo de associação ligada ao VLT, nem alguma empresa, etc. É um vídeo completamente independente, né? Cabe a nós mostrar para vocês as obras como estão, sem nenhuma necessidade de elogios, nem necessidade de mostrar o que não existe. Quer dizer, você vai tirar suas conclusões, né? Porque você vai ver a obra como está. Aqui já existia um prédio que não existia. Aliás, existe agora um prédio, tem até uma loja aqui, uma farmácia. Não existia. E eu vou entrar aqui no meio aqui da feira para mostrar para vocês ali a nova estação que está sendo construída do VLT, que é a estação Washington Luiz, que é a estação do Canal 3. Então vamos vir por aqui.
E aqui está surgindo a estação Washington Luiz no canal 3 do VLT da Baixada Santista. Então está aqui, ó, a estação do canal 3, Washington Luiz. E a gente fez o percurso entre o canal 3 e justamente a estação da Conselheiro Neves, que fica mais ali adiante. Ok? É isso aí, pessoal. Um pouquinho de Santos, um pouquinho do VLT da Baixada Santista para você neste dia 6 de novembro de 2016. Valeu? Grande abraço e até a próxima.